se esforçado para guiar-nos ao céu, está sempre ao nosso lado. Muitas vezes ela só livrar do mal. Sim, a Santa Vó Rosa querida vai nos levar para a glória Santíssima Virgem Maria, Santa Mãe do meu Senhor, que unidas num só amor ajudam esta santa igreja. Tudo tem feito e estão fazendo céus nos levou.